Uma bebedeira ocorrida no início da noite de ontem, sábado 8 de abril, no bairro Santa Luzia, em Parnaíba, terminou em morte e prisão. Dois homens ingeriam bebidas alcoólicas nos cruzamentos das ruas Veridiano Borges com Genésio Pires, quando teria ocorrido um desentendimento. Armado com uma faca, o acusado, Antônio Carlos da Costa Dourado, de 48 anos, desferiu vários golpes contra o colega Deusimar Félix de Amorim, o qual chegou a ser levado em uma motocicleta até o Hospital Estadual de Seu Arco Verde, mas não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Segundo a Polícia Militar, a guarnição foi acionada por volta das 18 horas e 10 minutos, dando conta de que havia uma pessoa ferida em via pública no bairro Santa Luzia. Ao chegar ao local, os militares foram informados que a vítima foi levada por meios próprios para o hospital. Uma equipe da Força Tática conseguiu localizar o acusado e a arma do crime. Os dois foram levados para a central de flagrantes para que fossem tomadas as providências cabíveis, enquanto o corpo de Deusimar foi removido para o posto avançado do ML, no bairro Freigino, onde passou por necrópsia. O que houve é o seguinte: eu estava tomando uma gelada bem lá do bar, aí o cara chegou, falou assim: rapaz, tô de boa aqui, eu sou o deusinho da cidade sem Deus. Então, beleza. Aí, o que aconteceu? Eu disse: rapaz, deixa ele quieto, eu já mexi com ele. Aí ele voltou de novo, quando ele chegou com um revólver, ele botou na minha cabeça. Quando ele botou na minha cabeça, ele puxou o dedo, aí eu segurei ele com a faca. Segurei, foi legítima defesa. Entendeu? Eu não matei porque aqui não, porque se aquele revólver disparar na minha cabeça, hoje eu tenho 5 filhos, cara. Hoje eu era um defunto. Eu dei uma lapada nele, desceu correndo, eu dei mais uma lapada nele. Você furou ele 2 vezes ainda? Foi. Eu furei ele na entrada e na saída. Só isso mesmo. Na central de flagrantes, Antônio Carlos acabou preso e autuado em flagrantes por homicídio.